Tá, deixa eu te perguntar, quanto tempo é que não vê tua mãe, bicho? Ó, vai fazer uns 11 anos que eu não vejo ela. Bom dia, Sandrinho. Bom dia, mãe. Como é que tu tá? Vou contar a história para vocês agora da família da Dona Maria, em especial com seu filho Raimundo Filho. Ele tem 28 anos de idade e saiu de casa há 15 anos atrás. E é desde aí que a sua mãe não consegue, não vê e nem fala com seu filho. Ontem, em contato com a nossa fanpage, com a nossa equipe de jornalismo aqui de Itapecuru-Mirim, lá do Mato Grosso, Raimundo Nonato entrou em contato, colocamos a sua foto, pedimos ajuda para os amigos, para compartilhar, para mais informações. Encontramos a mãe do Raimundo Filho. Há 15 anos a senhora não olha seu filho? É. A senhora sabia a notícia, alguma coisa dele? Sabia não. E ontem a senhora ficou sabendo através de quem? De telefone de minha sobrinha, que ela mexe na internet, aí ela me mostrou foto dele. Hoje a senhora está morando... Na época que ele saiu daqui, a senhora morava no povoado de Santa Rita. Era. Foi essa informação que ele deu pra gente. E hoje você está morando no outro povoado, Bacabal. Hoje estou morando em Bacabal, no terreno de meu pai. É? A senhora vive de quê? De roça. A senhora planta lá o quê? A verdade, quando eu podia trabalhar, eu plantava mandioca, era milho, essas coisas de roça, né? Agora o serviço que eu ainda faço, eu só meio que abacoco, porque eu sou doente de diabetes e de pressão. Babaçu. E nesse tempo todinho, ele tinha mais 9 irmãos, né? Alguns faleceram nesse tempo. Como é que tá? Foi. Ele contou que faleceu uns filhos seus também, né? Bom, eu tenho um que já estava rapazão, estava para Bando do Mato Grosso mesmo. Aí para lá. Pertinho dele. Era. Aí para lá ele morreu em corrida de energia. Faz tempo isso? Já vai completar, parece que é 6 anos. A senhora nunca soube nenhuma notícia do Raimundo Filho? Não. A senhora pensava o quê? Eu pensava que ele já tinha morrido. É? Era. E a senhora quer falar com ele hoje? Quero. É? Quero. O que a senhora vai dizer para ele? Eu vou dizer umas coisas para ele, conversar com ele. Para ele voltar aqui para ver a senhora? E que ele é irresponsável, né? Devia ter procurado a senhora bem antes, né? Era. A senhora entende que ele está trabalhando? Eu não entendo, eu não sei o que ele está fazendo para banho de lá, né? Tá bom. Vamos falar com ele? Vamos. Vamos lá. Pois é, eu mandava as meninas caçar tudo por coisa do celular, não tinha encontrado. Pelejava demais. Ela pensava, Raimundo, que tu não estava mais vivo não, cara, não sabia? Pois é, era o que eu pensava, eu digo, minha família inteira pensa que eu já morri, moço. Eu aqui vi, mas culpado era o meu pai, que não... Ficava mentindo pra mim direto. Casou, tem filho agora, tem filho, não? Mostra a mulher. Não, filho eu não tenho não, mas a esposa eu tenho, graças a Deus. Então tu também tem. Mostra a esposa aí pra tua mãe. Mostra ela aí. Olha aí. Bom dia, dona. Bom dia. Como é que você tá? Também, graças a Deus. Meu nome é Márcio, viu? E o meu marido Nazaré. Prazer. Não, Vou falar com a senhora. tá. Pois é, mãe, essa é minha esposa que desde 2012 que nós estamos casados, e a mulher que me ajuda sempre, graças a Deus, se eu estou vivo hoje é por ela. E pela senhora também, né? É. Que você possa ir. Você foi um anjo da guarda que Deus mandou para mim conseguir entrar em contato com a minha família. Eu agradeço muito a você e agradeço a Deus, porque se eu dependesse do meu pai, eu não ia conseguir falar com minha família nunca mais. Não, pois agora, né, a sua família já tem o seu contato aí. E espero que vocês continuem se falando e que você logo venha. Quando você vier aqui, venha fazer uma visita para mim, eu quero falar contigo. Essa foi a história emocionante, com um final feliz. Mas logo o Raimundo vem fazer uma visita aqui e a gente vai mostrar esse reencontro aí com tantos anos, 15 anos. E você, para ver mais histórias como essa, dá uma força pra gente, se inscreve no canal, curte, compartilha
Comenta aí o que você achou da história da Dona Maria. Dona Maria, muito obrigado. Parabéns aí, tá? Conte com a gente. Obrigado pra você também, que me ajudou também a achar ele. Tá feliz agora? Agora tô. Tá com o coraçãozinho mais leve, né? Mais leve. Tá vendo que ele tá bem, tá casado, certo. tá gordo, forte, trabalhando. Deus tenha abençoado seu filho, que Deus continue abençoando você e toda a sua família, tá bom? Tá bom. Tchau, tchau. Tchau.